verdade. E um alto preço já foi pago. Já foi pago. Já foi pago. Gente, o tempo esfriou. Então a gente é mais do que, digamos assim, inspirada, nós mulheres e homens e famílias, a tomar aquele caldinho gostoso. E foi isso que as mulheres da Donep, aqui organizada pela Cinti, pela equipe dela, as mulheres estão fazendo isso. Olha só, elas estão se reunindo aqui no Hotel San Valley, num lugar muito, um ambiente muito charmoso, muito gostoso, bem feminino, com rosas vermelhas. Tudo escolhido a dedo para que essas mulheres possam não só tomar esse caldo delicioso, mas possam conversar, trocar experiências e ouvir palavras boas, né, Cíntia? É, essa associação é a Associação dos Homens de Negócio do Evangelho Pleno, né? Ela está em mais de 100 países, tá? Todo o Brasil e fora. E nós temos o apoio feminino. Então a gente promove caldos, promove chás, né? Para as mulheres, com um belíssimo testemunho. E isso não quer dizer que só possa participar, digamos assim, quem é evangélico, por exemplo? Não, não. A associação, nós não temos nenhum vínculo com nenhuma igreja. Nós não somos igreja, nós somos uma associação, né? Nós temos um capítulo que ocorre toda segunda-feira aqui no San Valley, entrada franca para todo mundo, né? Todos estão convidados para virem aqui. E nós temos também os homens, que agora, no próximo mês de julho, nós teremos um jantar, que aí vem o casal. Olha só, quando é caldo, só vem as mulheres. Quando é a vez dos homens, vem o casal. Vem o casal, né? Que a gente promove os jantares. E olha, para quem está em casa, semanalmente, essa reunião de segunda-feira, o que é? É uma reunião aberta a todas as pessoas, né? No qual a gente tem um testemunho de vida, a gente tem uma leitura bíblica, porém, frisando que nós não somos igreja, não temos intenção de ser igreja. Nós apenas trazemos um testemunho de vida, aquilo que Deus fez na vida da pessoa. Tenho certeza que eu vou encontrar muitas mulheres com histórias maravilhosas a partir da palestrante, né? É, a Sônia Jabur, ela é de Bauru e ela vem hoje dar o seu testemunho para nós nesse festival de caldo de mais de 70 mulheres. Então você acompanha, você pode continuar acompanhando aqui no Gente Que Acontece. Muito obrigada, viu, Sônia? Obrigada, obrigada. Olha, a mulher que me falou sobre essa noite de caldos, que era muito bacana, que vinha uma mulherada muito legal, foi a Lourdes, que eu conheço já há um tempo. E eu vou falar uma coisa, eu a vejo quase que toda semana, né? E você hoje, verdade, até hoje, deu uma chapada no cabelo. Ah, daí nem tem. Tem que vir bonitona, né? Lourdes, o que é essa noite pra você aqui como mulher? Ah, é um tempo, assim, da gente passar junto, da gente estar, né, vendo... especial, um momento nosso, né? E mulher gosta de conversar. Ah, sim, né? Como nós gostamos, né? Ela veio com a irmã, ela veio com a Shirley, que eu conheci essa semana a Shirley, viu? Qual das duas fala mais, você ou a sua irmã Lourdes? Ah, eu. Verdade? Eu. Você já tinha vindo, né, num desses festivais aqui? Aqui não. Hoje é a primeira vez. Hoje é a primeira vez. A Lourdes quem te trouxe? A Lourdes quem me trouxe. Olha, depois eu vou lá na mesa com elas para bater um papo, mas eu já queria de antemão desejar uma ótima noite para vocês. Fiquei muito feliz em vê-las aqui, tá bom? Obrigada, querida. Obrigada por você ter me falado dessa noite. Ah, é, obrigadão. Deus te abençoe, você também, tá, querida? Um beijo. Mua. Me escutas quando clamo. Disse que quem vai trazer hoje uma experiência de vida, um testemunho, é a Sandra. Então eu tinha que conversar com a Sandra, ela é de Bauru. Morei lá durante uns 3 anos, viu? Cidade muito querida por mim, viu?
É muito gostoso lá, é muito bom. Fez boa viagem. Sim, sim. É muito pertinho também, né? É muito gostoso. Mas só pra gente dar uma, digamos assim, sair da cidade da gente, vir pra um lugar desse bonito, igual aqui o Sun Valley, já vale a pena. Lógico. E ainda muito mulherada bonita, assim, né? Sempre enquanto encontro de mulheres é sempre muito, muito bom, né? Você já tinha participado alguma vez de encontros da Donep, das mulheres? Já, já. Eu sou preleitora já há muito tempo, já há muitos anos da Donep, né? Então eu faço não só no estado de São Paulo, como Minas, como Mato Grosso. A gente faz Bauru, Brasil praticamente. Nossa, então você acaba viajando bastante. Bastante, muito. Bastante, muito. Viajo muito mesmo. E quem está em casa, eu gostaria que você explicasse um pouquinho, Sandra, o que você vem fazer como preletora, o que você vem falar, por exemplo, numa noite dessa? Ó, uma coisa bem básica, né, para falar. Eu falo muito a respeito do meu filho. A gente fala muito de Deus. A gente não fala de religião, mas a gente fala de Deus. O que Deus faz na vida da gente, o que Ele transforma, o que Ele pode fazer. Quando você crê em Deus, o que Ele pode fazer. E a minha experiência de vida, eu venho trazer, a minha experiência de vida é um milagre, que é o meu filho. Hoje ele está com 17 anos e ele já foi morto, ele foi dado como morto, Deus o ressuscitou e ele nasceu com atrofia cerebral, ele nasceu com síndrome de Down, ele não tinha coordenação motor e hoje ele é uma criança perfeita. Quantos anos ele tem hoje? 16? 17. 17 anos. Graças a Deus. Graças a Deus. Então a gente fala muito de Deus. O que Deus pode fazer. Quando você acredita em Deus, quando você fala de Deus, Deus move montanhas em favor da sua vida. Eu creio, viu? Eu creio nessa palavra que ela está dizendo. Então, olha, eu tenho certeza que dessas 70 mulheres que estão aqui, não só 70 mulheres, mas eu acho que mais de 300 pessoas serão abençoadas, porque vão levar a palavra para dentro da casa de cada uma. Isso aí. É isso aí. Deus entra mesmo. Então, Sandra, muito obrigada pela entrevista. Ela disse que foi a primeira vez que ela deu entrevista para a TV. Que bom que eu estou fazendo parte desse seu momento. Ai, que bom, fico feliz. E você aí, seja feliz e abençoada nessa noite. A vocês também. Muito obrigada. Gente, eu convidei a Jane para conversar comigo e eu não tenho problema em falar que eu amei a blusa dela, né? Então não tem jeito, esse negócio que mulher não observa, observa sim, a gente olha para a mulherada e como eu disse, as mulheres estão muito bem vestidas e a Jane está numa elegância com uma saia preta secretária, que ela cumpre esta função mesmo de secretária, com um salto preto muito elegantemente vestida, mas essa blusa, meu bem, ela é toda fininha, gente, porque ela, além de ser funcionária pública, eu já disse secretária, ela também é professora de Pilates. Então, você pode vestir essas roupas assim, bem justinhas, né? Sim, não sempre, mas a gente deixa um pouquinho justo e um pouquinho mais largo em cima para dar uma disfarçadinha. Viu? E você gosta de se vestir bem, né? Porque eu já vi você várias vezes, Jane. Aliás, eu a vi também naquela festa que teve do Rotary, dos anos 60, que você também estava muito bonita. Sim, obrigada. Realmente eu estava presente. Procuro sempre participar dos eventos na nossa cidade. Os eventos beneficentes também, principalmente. E estar, qual é a mulher que não gosta de se vestir bem, né? Sair numa noite assim gostosa, com certeza você está com amigas queridas e você ter papos bons, coisas boas, né? Sim, sim, com certeza. E é um momento pra gente, um momento pra nós, mulheres, nos reunirmos e batermos um papo, que não existe coisa melhor que isso. Ela estava me contando que ela participa dos eventos da Donep há um ano. Como que foi quando você... Opa, peraí, fiz um nheco-nheco aqui, peraí. 3, 2, 1. Ela me contou que ela participa há um ano dos eventos da Donep. Como foi quando você veio a primeira vez? Sim, eu lembro. Foi há um ano. Eu vim a convite da Cíntia e do Silvano. E nós viemos, assim, por curiosidade mesmo. Nós já fazíamos um curso com eles. E eles falaram sobre os depoimentos que eram dados nessa noite, nessas noites, nessas reuniões. E eu e meu marido viemos e, assim, é muito bom, acrescenta muito para a nossa vida familiar, casal, profissional. E a gente percebe que, assim, a cada encontro a gente percebe, sente que nós não somos nada sem Deus. Independente da nossa profissão, religião, que a Donep não
visa isso, mas é muito importante e faz uma grande diferença. Por isso nós participamos sempre. E fala muito bem, viu? Fala muito bem. E olha, hoje, deliciosa noite, eu vou te deixar à vontade, porque agora, nesse momento, as mulheres estão se servindo do caldinho, você está vendo as imagens aí, gente, tem caldinhos deliciosos e eu daqui a pouco também vou aproveitar. Ótima noite para você, muito obrigada pela entrevista. Eu que agradeço, obrigado, boa noite a todos. Logo no início aqui desta noite, essa moça muito bonita, de uma voz, gente, maravilhosa, ela cantou, né? E você tá vendo aí algumas imagens de algumas das músicas, clipes dela. Ela é advogada, está aqui com a filhinha linda que está aqui durante a entrevista, não tem problema nenhum. Gente, o que acontece é assim, as crianças podem aparecer, não há problema algum. Porque ela, além de advogada, como eu disse, ela é cantora e é mãe, e é esposa. De tudo um pouco. Dá conta, né? Tem que dar, a gente pede graça a Deus e vamos tocando. Vida que segue. Você, assim, nossa, essa voz, você começou a cantar, Nisa, quantos anos você tinha? Eu tinha 7 anos que eu descobri que eu cantava, que eu tinha uma qualidade vocal, que tinha um potencial. Eu ganhei um CD, na época uma fita cassete, e a pessoa notou que eu tinha uma certa aptidão para música, que tinha uma afinação, e aí eu comecei a cantar. E desde então, hoje com 34 anos, nunca parei. São 20 anos aí de caminhada. Pedi então para ela cantar um trechinho da música número 3 desse CD aqui dela, Nova Identidade. Aí você vai falar para mim se a voz dela é maravilhosa, abençoada ou não. Vamos lá. Legal, então vou estar cantando para vocês o refrão da música. É uma composição minha, acabei me revelando nessa área também como compositora. E nessa música, se você adquirir o CD, você vai ver, tem a participação especial da cantora Lídia Moisés, uma cantora também muito conhecida no meio gospel. E creio que vocês vão gostar. Então olha lá, a música se chama Nova Identidade. Fazer tua vontade, te bendizer, é tudo que eu mais quero, te adorar, Senhor. Nova identidade eu recebi, hoje tudo é diferente, não tem louvo, Senhor. E é isso. Que lindo, né? Amei. Nova Identidade. Você procura lá, tá no YouTube, tá aparecendo aí pra você entrar, poder ouvir mais músicas. Gente, daqui de Marília, Deus te abençoe. Muito obrigada. Obrigada, obrigada a todos. Obrigada pela oportunidade. Gente, a Terezinha, ela tava dizendo pra mim que há 14 anos... ela participa das reuniões da DONEP. Por que, Terezinha, você gosta de participar? Porque essa associação é muito importante para a vida de todo mundo. Mas na minha vida ela teve uma importância muito grande. Porque praticamente eu saí de uma UTI e revivi numa reunião da DONEP. Hoje você, tenho certeza, é muito grata a esse pessoal. Muito, muito grata. Eu ajudo, a gente faz reuniões fora de Marília, dá testemunhos. E a gente troca os testemunhos de vida, né? De várias e várias mulheres. E eu sempre convido as pessoas para estarem nas nossas reuniões, todas as segundas-feiras, às 8 horas, aqui no San Valley Hotel, em Marília. E é gratuita, participação gratuita. Um beijo aqui para mim, tá muito simpática. Obrigada. A
Renata Cabral é essa mulher dos cabelos lisos, negros e a mulher de vermelho, que eu sei que está aqui acompanhando e dando total assistência, né, Renata? Isso, mais um evento maravilhoso do apoio feminino da Donep aqui na cidade de Marília. Nossa, olha, eu sei que tem várias instituições da Donep espalhadas aí pelo Brasil, mas aqui em Marília vocês são muito fortes, né? Muito, nosso capítulo já está aqui já há mais de 20 anos, né? Bem consolidado, e é uma honra sempre, um prazer nosso estar nessa cidade linda e nesse trabalho tão edificante. Gente, eu entrevisto mulheres há mais de 10 anos, né? Eu não sou de Marília, vim de Sorocaba, do SBT, passei por Bauru, uma cidade querida, e também estou em Marília. Mas, gente, o lugar para ter mulher bonita, eu não me canso de falar isso, né? Eu não vou falar para vocês onde, por acaso, não tinha mulher tão bonita, mas Marília é uma cidade de mulheres bonitas. Não estou jogando confete, não. É a verdade. Fato que esse salão aqui está lotado de mulheres. Mulherada que gosta, né, de investir, né? Não só na maquiagem, no cuidado pessoal, mas no se vestir bem também. Né? Isso. Esse é o diferencial, né? De ter, assim, o que eu gosto, assim, no evento da Donep, que trata a mulher num todo, né? A parte exterior, a parte interior, né? A palavra de Deus fala que a alegria de Deus aformoseia o rosto, né? E ao contrário do que muitos pensam, né? Mistura religiosidade da mulher, assim, se conter, não se cuidar. E não é nada disso. Deus gosta de ver as mulheres lindas, felizes, bem arrumadas, perfumadas, por dentro e por fora. Você é casada, Renata? Casada. Então, sortudo é seu marido mesmo. E olha, ela tá. Sortudo é meu marido também, viu? Ela está certa, gente, no que ela está dizendo, porque a alegria do rosto, como que é a alegria? A alegria do Senhor aformoseia o rosto. Aformoseia o rosto, deixa a gente mais bonita. E é verdade mesmo, né? E qual a mulher que não gosta de se cuidar? Você que é mulher tem que se cuidar, sim. Tem que se cuidar exteriormente, mas olha, principalmente interiormente. Então, se você não conhece a Donep, tá aparecendo contato, procura a Renata, a Cíntia, uma das meninas, e venha participar, porque vale a pena, tá? Vale a pena para que você possa também se conhecer mais e ajudar não só o seu casamento, sua família. Olha, eu falando, parece que eu já sou da Donep. Olha, já é uma donepiana, já. É isso mesmo, é isso mesmo. Esse é o vocabulário da mulher, segundo o coração de Deus, né? Da mulher, Deus deu a tarefa para a mulher edificar o lar, né? As mulheres na sociedade moderna, elas ficaram tão modernas que elas esqueceram esse lado feminino, né? De cuidar. Na verdade, isso não é um fardo que Deus nos deu. Isso é um privilégio. E Deus, quando nos deu esse privilégio, Ele dotou a mulher de uma capacidade a mais do que o homem. Sabe aquele que fala, a mulher tem sexto sentido, né? Isso vem de Deus mesmo, né? A mulher consegue fazer mil coisas ao mesmo tempo. E essa é a tarefa. Mas isso deve ser algo assim, voluntário, algo prazeroso, e não um fardo. É algo para a mulher se vangloriar, né? Isso é um presente que Deus nos deu, né? Se a gente encarar dessa forma, aí fica uma família maravilhosa. Legal. Aí, Renata, mais uma mulher que eu conheci hoje aqui nessa noite de caldos da Donep aqui no Sun Valley. Noite linda e muito bacana. Muito obrigada pela entrevista. Agradeço, um prazer ter vocês aqui. Bom, a mãe dela, Sandra, está falando às mulheres lá dentro, né? E a Ruth, ela tem 18 anos, filha da Sandra. Nós aqui laçamos a Ruth para conversar, e eu quero fazer uma pergunta. Seu nome é Ruth por quê? É Ruth, a história do meu nome é por causa da minha irmã, mas tem uma história muito linda na Bíblia que ela também se baseou para escolher o meu nome. Então, rapidamente, vamos ver se você sabe a história de Ruth na Bíblia. Sim, Ruth perdeu um marido muito jovem com a cunhada dela, a sogra também perdeu. E ela quis decidir seguir a sogra dela e não voltar para a casa dela com os pais. Ela decidiu seguir a sogra porque ela amava muito a sogra dela e sentia que era hora de acompanhar outra mulher e ter outra história. E nisso ela conseguiu era um primo da sogra dela, um marido maravilhoso, Boaz, que amava ela infinitamente. E ela construiu uma história maravilhosa, tanto que ela é tataravó de Davi. Na linhagem de Jesus Cristo. Na linhagem de Jesus Cristo. E olha só, Ruth, que ela está dizendo, né, ela fala nas frases do livro de Ruth, né, ela fala assim,
por onde fores, eu irei, por onde tu andares, eu andarei, o teu povo é o meu povo, o teu Deus é o meu Deus. Ruth que falou isso para a sogra dela, né? Eu sei porque eu conheço também essa história. E ela se casou com Boaz, que era um homem assim sensacional pelo jeito. Então você também espera um dia ter um Boaz na vida? Com toda certeza. O meu Boaz tá vindo. Tá, né? Tá. Tá preparado, né? Ô, tá preparado. Gente, é a primeira vez que eu converso com uma moça assim de 18 anos, super descolada, que não tem medo de dar uma entrevista. Morrendo de medo. E você mora em Bauru e estuda para quê? Eu estudo para um vestibular de medicina. Estou prestando para medicina, é. E pretende em qual área você? Eu quero ser cirurgia cardiotorácica, trabalhar com a área do coração. Cirurgia do coração, transplante. Nossa, coisa bem complicada. É, eu amo a parte do coração, um órgão que me encanta muito, então... Verdade. Eu amo. Eu vejo transplantes de corações direto na internet e me apaixono cada vez mais pela área. Então, você que está em casa, você de 17, 18 anos, olha a história da Ruth Jabbour, de Bauru, e tome como exemplo. Saia dessa cama, desse sofá, assistindo série o dia inteiro, Walking Dead, entendeu? Faz alguma coisa, vai assistir vídeo do que você quer ser na sua vida. Porque o que ela tá fazendo é plantando pro futuro, não é? Com toda certeza. Sua mãe te aconselha bastante? Muito, meus pais me aconselham muito. Mas ela é legal, porque agora ela tá falando lá da vida dela, tudo, mas ela é legal igual ela tá falando lá? Ô, minha amiga pra sempre, minha melhor amiga. Ai, conhece gente, tudo do meu coração, conhece tudo da minha vida, ela é tudo. Que legal, que bom. Queria muito hoje conversar com uma jovem, e conversar com uma jovem super descolada, super simpática e muito bonita, né, gente? Horrorosa essa mulher. Um beijo, viu? Muito obrigada pela obrigada. Sua entrevista. Você é muito linda. Muito obrigada. Olha, você que estuda na escola Bento de Abreu Sampaio Vidal, com certeza conhece a Márcia, que, olha, é professora e hoje ela está como orientadora na biblioteca. Ou seja, você conversa com muita gente, com muito aluno durante o dia todo, né? Sim, com a equipe, né, de toda a escola, com a equipe de professores, alunos, a equipe gestora. Então, né, eu tenho a oportunidade de ter contato com toda a equipe da escola. E olha, ela estava me dizendo, gente, que este deve ser o quarto ou quinto encontro, né, que ela participa aqui da Donep. Uma noite muito gostosa, né? Sim, é um ambiente saudável, onde a gente, né, tem a oportunidade de rever amigos, amigas, né, porque são mulheres, né, que frequentam. E também é um ambiente assim de a gente também ser mais edificada na nossa fé. E olha, você, há quanto tempo você conheceu a Donep, né? Este é o quarto encontro, mas assim, como você conheceu a Donep e há quanto tempo? Olha, eu conheci através de uma das coordenadoras, né, a Renata Cabral, que então me fez o convite para que eu participasse de um jantar, né? O primeiro encontro que eu participei foi um jantar de família. Agora, de mulheres, esse é o terceiro. E quando você veio aí no primeiro jantar, o que te mais chamou a atenção, Márcia? Olha, o que mais me chamou a atenção... A unidade, a comunhão, sabe, entre as pessoas. Aqui nós temos a oportunidade de conhecer pessoas que são cristãs, né, e que não são, e que estão aqui com sede, né, de ouvir a palavra de Deus, de ouvir um testemunho para a edificação de suas vidas. Falou aí a Márcia, essa mulher, gente, o cabelo dela é impecável, lindo, tá com esse brinco dela aqui, muito bonito, que eu estava olhando aqui, deixa eu arrumar, porque tá aqui, deixa eu arrumar. A gente sempre cuida das entrevistadas. E ela está com um vestido, gente, lindo, rosa. Eu identifiquei a Márcia, porque eu olhei de longe e falei assim, nossa, quem é aquela mulher com aquele vestido rosa, assim, todo cheio de, né, de, como que é o nome disso daqui? Veludo, é um veludo, né, em alto relevo. Ela sabe, entendeu? Veludo em alto relevo, muito bem cuidada, muito bem vestida. E claro, é professora, é mestra, fala muito bem. Muito obrigada pela entrevista. Eu que agradeço. Ótima noite. Gente, mulher fala bastante, eu confesso que eu também falo bastante. Aí eu falei com tanta mulher bacana hoje, que daí eu convidei a Vivian para a gente sentar aqui e terminar aqui essa cobertura aqui nessa noite aqui de caldos deliciosos aqui da Donep, que, como eu disse, reuniu aí muitas mulheres bonitas, a Vivian é uma delas. E é muito legal porque ela é policial,
policial ambiental, né? E ela trabalha no administrativo, mas também faz, digamos assim, patrulhamento externo, é isso? Isso, até é uma das modalidades que eu amo muito, né? Quando a gente precisa sair para patrulhar, né, os rios, né, daqui da nossa região. Então, assim, a gente coloca todo o fardamento específico, né, e sai aí fiscalizando, né, os pescadores, se há alguma infração ambiental. Então, assim, é uma modalidade que eu gosto muito. Embora o meu serviço mesmo é administrativo, né, na Polícia Ambiental. Quando você faz, por exemplo, esse patrulhamento, conta pra gente o último, para onde foi e o que você fez. Já faz um tempinho, né? Porque eu fiquei um tempinho afastada, né, da Polícia Ambiental, mas um lugar que a gente vai muito é na Represa Chavantes, ali pro lado do Paraná, Ourinhos, né, para aquele lado ali. E foi até muito legal que esse último patrulhamento, até nós, foi uma ocorrência destaque, que nós demos muitas entrevistas, porque nós salvamos um pescador que estava, o barco dele havia naufragado e ele teve que nadar por 3 horas, né, na madrugada, e quando ele saiu, né, procurando lugar para se abrigar, ele se deparou com a nossa viatura. Então nós socorremos ele, depois oferecemos alimento, tal, fomos resgatar o barco. Então, assim, foi um patrulhamento de salvamento mesmo, e foi muito legal. E alcançou, né? Acabou alcançando a mídia e foi uma ocorrência de destaque na época. E eu tenho certeza que também a gratidão, né, de estar ajudando outra pessoa. Foi realmente, assim, uma ocorrência que marcou a gente, porque ele se encontrava trêmulo, né, na hora, porque tinha nadado muito, já estava sem comer há algum tempo. Então a gente socorreu aquela vida, né, que estava ali perdida e não sabia o que fazer. E a gente foi realmente instrumento ali de Deus, eu falo, né? Ele também disse, falou assim, olha, Deus mandou vocês aqui, porque eu não sabia mais o que fazer. Ele estava perdido na mata e nós nos deparamos aquela noite com ele. Você, como você veio conhecer a Donep? A Donep eu já conheço já há alguns anos, sou muito amiga da Cíntia, né, que é coordenadora. E, na verdade, assim, eu já ouvia, já tinha ouvido, né, o testemunho da Sandra Jabur, né, alguns anos que ela havia vindo para Marília, e quando eu fiquei sabendo que ela retornava, então eu chamei algumas amigas, né, para participar do evento, porque realmente é muito edificante. E olha, é o primeiro evento que eu estou vindo da Donep, mas, assim, muito bem organizado, né? O local, o ambiente, tudo muito, assim, delicado, tudo bem feminino. Muito bem feminino, e mulher gosta disso, né? Mulher gosta de mimo, mulher gosta de um carinho, gosta de conversar, e nada como este lugar aqui, né? Tão aconchegante, nesse diazinho frio, com caldinho, e para finalizar, um grande testemunho que edifica e que faz realmente a diferença na vida das mulheres. Vivian, prazer em conhecê-la, viu? Prazer é meu. Né? Se você ainda não participou de nenhum evento da Donep, não perca o próximo, que com certeza você vai sair daqui muito edificada, porque realmente é uma grande bênção. Tem os eventos, para os jantares para mulheres, mas também tem, né, os encontros todas as segunda-feiras para as famílias, para os homens de negócio, para você que tem aí a sua empresa, quer fazer parte, venha e participa com a gente, que com certeza você vai ter a sua vida mudada. Yes. Que entrevista legal, que entrevista gostosa. E assim, então, eu encerro aqui esta cobertura nessa noite muito deliciosa, junto com a minha equipe, essa equipe também muito bacana do Gente que Acontece. Um beijo para você que tá em casa. Qual o seu nome? Flávia Nada. Como? Flávia Nada. Flaviana Fernanda. Flávia Nanda. Flávia Nanda, meu Deus do céu. Flávia, quantos anos você tem? É assim. 2 anos. Peraí que eu vou baixar, peraí. Pronto, edição, baixei pra conversar. Quantos anos você tem? Assim. Isso, 3? Uhum. Então vem cá, vem aqui, vem mais pertinho aqui. Vem cá, qual o seu nome? Isabelle Vitória. Isabelle, quantos anos você tem?